Olá, eu sou Rodrigo Moraes Leite, professor de História do Teatro e da Dramaturgia na Universidade Federal da Bahia. Estou aqui hoje, dentro do projeto Leituras Dramáticas Guarulhos, para falar um pouco acerca da peça A Escola de Mulheres, escrita pelo grande comediógrafo francês Jean-Baptiste Poquelin, mais conhecido universalmente pelo seu pseudônimo Molière. Começando antes de entrar na peça propriamente dita, né? Começando falando um pouquinho do autor, o Molière, ele viveu e produziu toda a sua obra na primeira metade do século XVII, quase toda ela na primeira metade do século XVII. Ele nasceu em 1622 e morreu em 1673. E ele optou, né, por usar o pseudônimo, por não ficar conhecido com o nome de batismo, segundo dizem, por questões familiares. Ele era filho do tapeceiro do rei, estamos falando de um rei que era muito poderoso na época, que era Luís XIV. Ele viveu na época de Luís XIV, nessa sociedade estamental e cortesã, né, típica aí da França pré-revolucionária, da França do século XVII, governada por um monarca absoluto, né, considerado não à toa o Rei Sol. O pai dele era tapeceiro do rei, portanto tinha relações próximas, né, com a corte, com essa sociedade ali que vivia em torno do rei. Portanto, não acho que não ficava muito bem, né, para uma família com tais laços ter dentre seus membros um ator e chefe de companhia teatral. Então, quando Molière decidiu, né, ingressar na carreira teatral, ele, talvez por questões familiares, tem optado, né, em adotar o pseudônimo. Ele adotou o pseudônimo de Molière, com o qual ele fez carreira, né, e entrou para a história do teatro. Normalmente ele é apontado aí nos manuais de história do teatro como o maior comediógrafo da história dessa arte, né? Ele também escreveu tragédias, escreveu peças em outros gêneros, mas se destacou especialmente na área da comédia. E a comediografia dele, que está toda inserida dentro desse panorama do chamado neoclassicismo, que era a estética em voga no tempo em que ele vivia, né? Estamos falando aí de uma estética que valorizava de maneira um tanto quanto sectária e radical certos parâmetros da dramaturgia greco-latina. O Molière, portanto, ele estava submetido a certas regras e a uma certa gramática normativa, né, muito própria dessa estética, que é a estética neoclássica. Essa estética, como eu disse, retoma certos parâmetros e certos valores próprios da dramaturgia e do teatro antigos, né, do mundo antigo. E a obra dele é muito vasta. Mesmo ela se inserindo dentro da estética neoclássica, de harmonia, equilíbrio, simetria, com aquelas regras, né, muito rigorosas com relação à composição dramatúrgica, com relação à questão da concentração do tempo, né? Tem que ter unidade de tempo, unidade de lugar, a famosa regra das três unidades, unidade de ação, de modo que a ação possua uma organicidade interna própria, né? Uma cena gera a outra, nenhuma personagem sai de cena ou entra em cena à toa, tem que ter uma razão para isso, né? A obra dele está mais ou menos dentro desse arcabouço, dentro desse guarda-chuva aí, estético, conceitual, mas mesmo assim, em alguns casos, né, ela extrapola, porque, como eu disse, a comediografia dele, né, a obra cômica dele, se espraia por muitos gêneros: comédia balé, comédia de costumes, comédia de intriga, farsa, como no caso de As Artimanhas de Scapin, né? É uma peça considerada uma farsa, comédia de caráter, como seria o caso do Tartufo. Então, assim, por isso que ela é tão rica, né? Ela possui elementos da classe alta, elementos considerados, que a gente poderia considerar como eruditos, né? E elementos populares, que ele bebeu de fontes como, por exemplo, a farsa tradicional francesa ou mesmo a comédia dell'arte, né? Nesse tempo em que Molière viveu, os comediantes italianos, né, os comediantes da comédia dell'arte, eles tinham uma afluência
muito grande ali na corte, né? Particularmente ali na cidade de Paris. Então, tudo isso serviu, né, para que o Molière criasse essa obra tão diversificada como ele criou, no campo, mais especificamente, da comédia, não é? E se destacasse tanto, né, a ponto de ser normalmente apontado como o grande comediógrafo da história do teatro. Com relação a essa peça específica, A Escola de Mulheres, ele a escreveu em 1662 e ela foi encenada no ano seguinte, em 1663. Ela foi escrita no ano em que o Molière se casou. Exatamente no ano em que o Molière se casou, 1662, com uma jovem de 20 anos chamada Armande Béjart. Inclusive, A Escola de Mulheres foi escrito para ela, né? Foi escrito o papel da Inês, ou Agnes no original, foi escrito pensando, né, para que ele fosse interpretado pela Armande, pela então pela recente mulher, né, do Molière. O que mais que a gente poderia falar a esse respeito, né? A respeito dessa parte aí do biografismo, né? Da biografia do Molière. Ele se casou e não foi nem um pouco feliz no casamento dele com essa jovem. Essa jovem, né? É aí uma parte que entra num certo anedotário e obscuro da história. Essa jovem de 20 anos, ela vinha a ser irmã ou filha de uma antiga amante do Molière, que era a Madeleine Béjart, era a principal atriz do grupo dele, a Madeleine Béjart, né? E a menina com quem ele se casou seria irmã ou filha, não se sabe ao certo. Há essa polêmica aí na biografia do Molière, né? Alguns autores dizem que se trataria da irmã mais jovem, outros dizem que não, que seria a filha da Madeleine. E alguns ainda são mais ousados, dizendo que seria a filha da Madeleine com o próprio Molière. Então ele teria se casado com a própria filha, né? Também existe essa versão. Pois bem, de qualquer forma ele escreveu, né, como eu disse, a peça para ela, e a peça trata de um sujeito que é um monomaníaco, um sujeito para o qual só existe uma preocupação na vida, né? E qual é? Não ser corneado. A vida se resume basicamente a esta questão, né, que é o Arnolfo, que é o personagem principal. Ele é um solteirão de 40 e poucos anos, 44, me parece, quando a ação da peça começa, e ele gosta muito de bisbilhotar a vida alheia, né, saber quem são as esposas aí. As esposas que costumam trair seus maridos e ficar zoando, caçoando, né, desses maridos por serem cornos. Essa seria a única preocupação da vida dele, né? E a preocupação de não se tornar esse sujeito, né? Esse sujeito vilipendiado aí pelos quatro cantos por ter sido traído pela sua esposa. Então, um dia ele resolve se casar, né? Já quarentão. E o que que ele vai fazer? Qual o estratagema que ele vai utilizar para não ser traído? Já que essa era a obsessão dele, né? Tudo se resume a isso na vida. Não ser traído, não virar alvo de chacota pública, como ele próprio fazia com os outros maridos que porventura eram traídos por sua esposa. Então o que que ele faz para evitar? Adota uma menina pobre, uma camponesa com apenas 4 anos de idade, põe essa menina num convento, num colégio religioso, né, e orienta para que ela tivesse uma péssima educação, né, ela é orientada para isso, para que ela não tivesse uma boa educação, e 14 anos depois, que é quando a ação propriamente dita da peça começa, né, a menina já se encontra com 17 anos e está pronta para casar. Qual era o pensamento dele, né? Qual era o pensamento do Arnulfo? Pegando uma mulher ignorante, embora graciosa, mas ignorante, ele correria muito menos risco de ser corneado, né? De ganhar um par de chifres na testa. Essa que era a ideia dele, né? Ele mantinha essa menina em cárcere privado, nós diríamos hoje, né? Ela reclusa ali, preparada, né, para o casamento, preparando-a, né, para o casamento, que estava prestes a acontecer, estaria prestes a acontecer quando a peça começa, a ação dela começa. Porém, ele não contava com uma surpresa, né, que iria pegá-lo
que ia pegá-lo desprevenido. A menina tem contato com um jovem, com outro jovem, mais ou menos da idade dela, chamado Horácio, e ela acaba se apaixonando pelo Horácio. E aí, né, é que vem a questão da qual a peça trata, né, de maneira assim específica, a crítica que a peça propõe, a questão do papel da mulher numa sociedade machista, né, numa sociedade hiperpatriarcal. Só pelo argumento aqui, eu contando o argumento, já dá para perceber, né, o quão patriarcal a sociedade da época era, a ponto de permitir que um sujeito adote uma menina de 4 anos e espere 14 anos, né, para que ela possa se tornar pelo menos uma jovem aí no início da vida adulta para poder se casar. Né, esse tipo de tutoria em relação à mulher, né? Isso na época era algo tido mais ou menos como normal. Claro que hoje isso soa para nós algo absolutamente absurdo, né? Mas na época não era. Tanto não era que o Molière foi muito criticado por conta disso. Nessa peça, né? A peça fez sucesso, mas ela foi muito criticada porque o personagem do Arnolfo, né? Ele é um sujeito respeitável, ele é um burguês, né, respeitável, e ele é satirizado, ele é ridicularizado. Muita gente da burguesia francesa da época, que ainda não era a classe hegemônica, lembrando, né, a classe hegemônica era a aristocracia na época, a burguesia era a classe em ascensão, mas muitos burgueses não gostaram e criticaram o Molière por conta disso, né, dizendo que não, que o Arnolfo teria direito sim a tutoriar, a criar essa menina e depois se casar com ela, que não haveria problema. E o Molière, a peça, né, a moral da peça diz o contrário. Diz que, em primeiro lugar, não adianta nada você manter uma menina, né, isolada, uma menina em cárcere privado, achando que ela não vai conhecer o mundo, vai se tornar uma ignorante, por isso será uma esposa mais fiel. A menina é muito inteligente, a Inês, né? Ela se mostra na peça muito inteligente, ela faz gato e sapato do Arnolfo, né? Ridicularizando ainda mais. Então, por debaixo dessa casca, né, ultrapatriarcal que a peça mostra, né, que a peça retrata, você tem ali uma crítica incisiva do Molière contra esse tipo de visão, né, em que a mulher é um mero objeto do homem. Ele defende basicamente uma educação liberal para as mulheres, né? Não só nessa peça, em outras peças também. Existe uma peça anterior dele chamada Escola de Maridos, em que nós temos uma personagem que inclusive é parecida com Arnulfo, a personagem de Sganarello, que também mantém uma menina sob cárcere privado com a mesma intenção, né, de nunca ser corneado, a preocupação absoluta, né, com a traição conjugal e também essa menina faz gato e sapato dessa mesma personagem, do Sganarello, a mesma coisa. Então, nós temos aí uma repetição, né? Uma crítica que se repete ao longo de pelo menos algumas peças do Molière. Essa defesa da educação liberal, de que a mulher tivesse essa educação liberal, de que não seria a educação que faria com que uma esposa fosse mais ou menos fiel do que deveria ser. Essa é basicamente a ideia. Mas o Molière foi muito criticado, como eu disse, pela burguesia francesa da época, e tão criticado que ele inclusive escreveu uma pequena peça, né, uma resposta a essa crítica, chamada Resposta à Escola de Mulheres, por conta, né, dessa pequena celeuma, né, que a peça gerou pela crítica de alguns espectadores que se reconheceram talvez na figura do Arnolfo. E não aceitaram, né? Não aceitaram essa crítica. Mas é uma crítica que não, é uma peça que, num primeiro momento, choca por conta dessas questões, né? Da gente pensar num sujeito de 44 anos mantendo sob domínio absoluto uma menina de 17, obrigando-a a se casar. No final, é claro, como toda comédia, ela acaba se casando com aquela pessoa com quem ela se apaixonara, ela havia se apaixonado, que é o Horácio, ou seja, a natureza venceu, né, o caminho natural das coisas acabou vencendo no final, mas na época não era algo assim tão comum como a gente pode perceber, né? Tanto é que o Molière foi criticado e teve que escrever uma resposta a essa crítica.
Ok? Espero que vocês gostem da leitura. Trata-se de uma comédia muito, muito bacana, especialmente pela figura do Arnolfo, né, que é o centro cômico assim da peça. E, enfim, tenho certeza que vocês darão aí algumas boas risadas vendo essa leitura aí do grupo Teatro dos Grandes. Ok? Um grande abraço, pessoal, e até a próxima. Tudo de bom. Você me diz que vem para se casar com ela? Exato! E amanhã pretendo ter tudo resolvido. Estamos aqui a sós, e acho que podemos discutir o assunto sem medo de que alguém nos ouça. Posso abrir o coração a um amigo? O teu objetivo, Arnulfo, me faz tremer de medo. De qualquer ângulo, por que se encare o problema? Casar é para você um ato temerário. Isso é verdade, amigo. Na tua cabeça é evidente. Existe a certeza de que os chifres são o adorno infalível de qualquer matrimônio. São acidentes contra os quais ninguém está garantido. E quem se preocupa com isso não passa de um idiota. Mas quando me preocupo com você, é por causa das tuas zombarias, das quais centenas de maridos sentiram as ferroadas. Você bem sabe que nem grandes e nem pequenos escaparam ao teu sarcasmo, pois o teu prazer na vida é transformar em riso público as intrigas secretas. Exatamente. Este junta mil bens para que a esposa os divida, adivinha com quem? Com quem o corneia. Outro vê a mulher receber inúmeros presentes todos os dias, mas não se mortifica com ciúmes. Uma esposa cheia de malícia, para evitar suspeitas, faz do próprio marido um confidente e este dorme tranquilo, até com pena do coitado que tanto esforço faz para ser correspondido. Enfim. Aí estão em toda parte os motivos de escárnio. Não devo rir como espectador? Não é que os nossos tolos. Sim, mas quem ri o que quer é rir do que não quer. Por mim, deixo o mundo falar e não me intrometo. Quando certa gente delira com detalhes da vida alheia, ninguém jamais me viu exultar ou rir ou acrescentar qualquer coisa ao que se comenta nas rodas que frequento. Me mantenho em reserva, pois, embora condene algumas tolerâncias e jamais pretenda sujeitar-me a certas ocorrências que outros maridos aceitam sem vergonha, evito falar nisso. Pois a sátira tem suas reviravoltas, e nesse terreno inseguro, não devemos jurar que isto nós fazemos e aquilo nunca. Assim, se a minha fronte, por um destino ingrato, alguma coisa acontecer de estranho, estou certo de que, apesar do meu comportamento reservado, ninguém deixará de rir de mim. Mas todos o farão com a mão na boca. E ainda pode ser que alguém mais justiceiro se lembre de dizer que eu não o merecia. Mas contigo, meu compadre, a coisa é diferente. Te digo uma vez mais: arriscas o diabo. Como tua língua jamais deixou um instante de ridicularizar maridos suspeitos de tolerância, e como você se transformou num demônio solto entre os casais. Agora tens de andar bem reto ou te matam de ridículo. Pois ao menor pretexto, todas as vítimas gritarão ao mundo. Deus do céu, amigo, não se atormente tanto. Tem que ser bem esperto quem me paga em falso. Conheço os truques todos, toda a infinita trama que as mulheres usam para encobrir o sol. Contra tais habilidades, tomei minhas precauções. A moça com quem caso possui tal inocência que minha testa jamais sofrerá o agravo de um desenho novo. E você acha então que só por ser simplória? Caso com uma tola para não bancar o tolo. Uma mulher esperta é mau presságio. Não, não. Agradeço esses espíritos cheios de sutilezas. Mulher que escreve sabe mais do que é preciso. Pretendo que a minha seja bastante opaca para não saber nem mesmo o que é uma rima. Em suma, desejo uma mulher de extrema ignorância. Que já seja demais ela saber rezar, me amar, cozer e bordar. Assim, a tua ambição é uma mulher estúpida? Tanto que prefiro uma mulher feia e tola a uma belíssima, mas cheia de talento. O espírito e a beleza. A honestidade basta. Mas como você espera que uma mulher estúpida saiba sequer o que é ser honesta?
Além disso, deve ser cansativo um homem arrastar consigo a vida inteira uma pobre idiota. E você acha mesmo que, agindo assim, a segurança de sua fronte estará garantida? Uma mulher de espírito pode trair seus deveres. Mas, se o faz, é porque o pretende. Ao passo que uma estúpida age da mesma maneira, sem querer e mesmo sem saber. Por mais que você queira me forçar a aceitar uma mulher que não seja estúpida, e ainda que persista até o dia de São Nunca, ficará decepcionado ao chegar lá e verificar que minha disposição não se alterou em nada. Já não está mais aqui quem falou. Só faço o que eu mesmo decido. Acho que sou bastante rico para arranjar uma esposa que me deva tudo o que tiver que, submissa e dependente, jamais possa me reprovar por meus bens ou nascimento. Um ar doce, tranquilo, fez com que eu amasse Inês quando a vi entre as outras crianças. Resolvi pedi-la à própria mãe, num pequeno convento afastado do mundo. Fiz com que ela fosse educada sobre regras escritas. Graças a Deus, meus esforços foram coroados de êxito. Agora, crescida, só tenho a agradecer aos céus por me darem exatamente a mulher que eu desejo. Trouxe agora comigo e, como a minha casa está sempre aberta a centenas de pessoas diferentes, alojei-a numa outra casa mais distante, entende? Onde ninguém me visita. Você agora me perguntará por que toda essa história? E por que, veja, até que ponto tomei minhas precauções. Bom, finalizando, como és meu amigo fiel, venho te convidar para cearmos juntos essa noite. Eu, você e ela. É um prazer. Você poderá, nesta reunião, conhecer a pessoa e julgar-lhe a inocência. Ora, quanto ao último ponto, tudo o que você disse não pode... A realidade ultrapassa o que eu disse. Tem tais simplicidades que me deixam, às vezes, admirado. Outro dia... Você não acredita. Estava toda preocupada e veio me perguntar se as crianças se fazem pelo ouvido. Pois lhe dou meus parabéns, caro Arnulfo. Ora, por que insiste em me chamar assim? Desculpe, vem minha boca. Por mais que eu evite, ainda não me acostumei a senhor de vendaval. Que diabo fez com que você, aos 42 anos de idade, resolvesse se rebatizar, dando-se um título de senhor, que só tem como base alguns acres de terra batido pelo vento? Além do fato de a propriedade ter este nome, vendaval me soa muito mais bonito do que Arnulfo. Que absurdo! Abandonar o nome dos pais e adotar outro, baseado apenas em quimeras? Seja como for, o meu nome agora é Vendaval. Tenho uma razão bem forte. Gosto dele e chamar-me de outra forma é me desagradar. Bom, mas a verdade é que ninguém se habitua. Eu vejo mesmo nas cartas que te escrevem. Muita gente ainda não está informada e isso eu tolero. É natural. Mas de você... Fique tranquilo que isso não será motivo de atrito entre nós. Tomarei cuidado para não chamá-lo, senão de Senhor Vendaval. Bom, adeus. Bati aqui apenas para lhe dar meu bom dia e avisar que já estou de volta. Num imbecil, só vários juntos. Não regula bem alguns assuntos. Estranho. Como a paixão cega cada pessoa em sua opinião. Olá! Quem bate? Abram! Com que alegria vão me ver agora. Passei mais de 10 dias fora. Quem está aí? Eu! A Georgette! Que é? Abra lá embaixo. Abre você. Abra você, eu disse. Quer apostar como eu não abro?
Eu é que não vou. Bonitos cumprimentos a um patrão que chega, hã? Olá! Ei, por favor! Quem bate? Teu patrão! Alá! Ah, que é? É o patrão! Abre a porta depressa! Abre você! Eu tô soprando fogo! Estou tomando conta do pardal, senão o gato come! Se não abrirem a porta imediatamente, ficarão sem comida 4 dias, hã? Por que você vem agora? Quando já estou correndo! E vou deixar você abrir em meu lugar, só porque você vem correndo. Ah, bonito estratagema! Sai da frente! Sai da frente você! Eu quero abrir a porta! E eu não quero? Ah, não! Você não abre! É você! Abre! Mas você também não! Eu sou ou não sou uma alma paciente, hã? Ah, pronto, senhor! Pronto, senhor! Foi eu quem abri a porta! Sua criada está aqui, patrão. Fui eu. Ah, senhor respeito! O meu patrão não me pedisse eu ter... Oh, peste! Perdão? Vejam que brutalhão! Ela também, senhor! Calem-se os dois! Responda ao que eu perguntei e basta de tolices. Como vão todos por aqui? Patrão, nosso... senhor... Nosso... por graça de Deus... Nós... Quem te ensinou, animal insolente, a falar comigo de chapéu na cabeça? O senhor tem razão. E eu não tenho razão. Diz a Inês pra descer. Ela ficou muito triste quando eu fui embora? Triste? Não. Não? Não. Ficou. Por quê? Que eu morra aqui mesmo, se não é verdade. Ela esperava o patrão a todo instante, cada cavalo, burro ou mula que passava, ela pensava que era o senhor voltando. O trabalho na mão, que bom sinal. Bem, Inês, estou de volta. Isso te alegra? Claro, senhor, graças a Deus. Eu também estou muito contente por te ver de novo. Passou bem o tempo todo, pelo visto? Com exceção das pulgas, que me incomodaram a noite toda. Já já terá alguém para catá-las. Ah, que alívio. Eu imagino. O que é que você está fazendo? Algumas toucas para mim. Já terminei os seus camisolões e carapuças. Pois muito bem, suba de novo. Não se aborreça que não demoro. Tenho um assunto importante para tratar contigo. Duvido que juntos, vossos versos, romances, cartas de amor, toda a vossa ciência valha essa ignorância honesta e recatada. Também não é riqueza que nos deve atrair, mas desde que haja honra para... Que vejo eu? Será que... É sim? Não, eu me engano. Ué, ele mesmo? Ora! Senhor Horácio! Senhor Arnolfo! Mas que prazer imenso! Há quanto tempo está por aqui? Há 9 dias. Não diga! Fui direto à sua casa, mas em vão. Ah, eu estava no campo. Eu sei, há exatamente 10 dias. Oh, como esses meninos crescem em poucos anos, né? Estou admirado de vê-lo assim, tão alto. Quando eu conheci, não era mais que isto. Como vê? Mas e Oronte, seu pai? Esse bom e caro amigo que estimo e reverencio, que faz ele?
Que diz ele? Ainda está forte? Você sabe que me interessa tudo que se refere a ele, não é mesmo? Meu pai, senhor Anolfo, está mais vivo do que nós. Aliás, trago aqui uma carta que ele lhe mandou. Depois desta, mandou outra, informando que vem pra cá, não sei pra quê. O senhor, por acaso, conhece um conterrâneo seu que, depois de viver 14 anos na América, havia voltado trazendo uma fortuna? Não. Não lhe disseram o nome? Henrique. Não. Meu pai fala dele como se fosse uma pessoa minha conhecida. Diz que vão se encontrar na viagem pra cá a fim de resolverem alguns assuntos importantíssimos. A carta não sei do que se trata. Terei o maior prazer em rever meu amigo e farei de tudo o que eu puder para recebê-lo como merece. Ora, amigos, não tem necessidade de mandar cartas tão cerimoniosas. Esses cumprimentos todos são desnecessários. Mesmo que ele não tivesse escrito uma palavra, poderia dispor de todos os meus bens. Sou um homem que toma as pessoas pelo que elas me dizem. Nesse exato momento, preciso de 100 pistolas. Palavra que só me dá prazer usando o que ofereço. Fico contente em ter essa importância aqui comigo. Leve mais, toda a bolsa. Porém, é necessário... Para nada de cerimônias. Que tal tem achado esta cidade? Com muitos cidadãos, construções magníficas, divertimentos como não tinha visto. Cada um encontra aqui como se divertir, por mais requintado que seja o gosto. Bom, se acha o que quer. Morenas, louras, todas amistosas, gentis, dadas. Estou falando, e quem sabe o amigo já não pegou alguma, não é? Já não lançou na praça o anzol da fortuna? Nascer bonito assim vale mais que dinheiro. Se eu tivesse o seu corpo, faria 1000 cornudos. Para não lhe ocultar nada da verdade pura, já tive eu também nessa cidade uma pequena aventura de amor. A amizade obriga que lhe conte. Bem, vou ouvir com cuidado mais uma de um otário. E logo mais, com calma, anotem meu diário. Mas por quem é? Que a história fique entre nós. Oh! O senhor bem sabe que nessas ocasiões, se a coisa transpira, estamos perdidos. Confesso-lhe com total franqueza que meu coração foi literalmente estraçalhado por uma bela jovem que vive aqui. Mas minhas manobras foram tão felizes que logo consegui lhe ser apresentado e ter um doce acesso ao próprio aposento que ela dorme. Oh! Sem querer me gabar e sem injuriá-la, eu posso lhe dizer que as coisas vão mais longe do que eu sonharia. E ela é? Uma coisinha linda que vive naquela casa ali, da qual se vê um pedaço de muro avermelhado, de uma simplicidade sem igual. Condenada a viver como vive pela estupidez sem paralelo de um grosseirão que a afasta de qualquer contato do mundo. Mas ao mantê-la assim ignorante, ele faz brilhar 1000 outros atrativos capazes de enlouquecer um homem. Há nela seduções, um não sei o que de ternura. Que coração resiste? Mas é quase certo que o senhor já conheça essa estrela de amor, de tantos brilhos e encantos. Se chama Inês. Ai, que rebento! Quanto ao homem, o chamam Vendamal ou Ventamal? Eu não sei bem. A mim que importa o nome, disseram-me que é rico, muito rico. Mas não dos mais sensatos, me fizeram um retrato assim sobre o ridículo. Por acaso o senhor conhece? A pílula é amarga. Mas tenho que engoli-la. Mas como é? Não me diz nada. Ah, sim. Conheço ele. É ou não é um imbecil? É. O que é que o senhor diz? O quê? Hã? É. Isso quer dizer sim? Ciumento de matar de riso?
paspalhão? Bem, o importante é que a Dulcinês me conquistou. Seria um pecado deixar a beleza tão extraordinária nas mãos de um homem assim tão desumano. O dinheiro que o senhor acaba de me dar com tamanha generosidade me ajudará a levar adiante o intento. Esse doce metal que a raros não tonteia nos facilita a vitória no amor e na guerra. Mas de repente está triste. Por acaso reprova o que pretendo fazer? Não, é que eu estava pensando... Minha conversação o cansa. Adeus, então. Assim que possa, faço-lhe uma visita de agradecimento. Ah, ainda tenho que... Uma vez mais, eu lhe peço discrição. Não vá sair por aí contando a todo mundo. Eu sinto que minha alma... E, sobretudo, nem uma palavra, meu pai. Sei lá, talvez ficasse furioso. Ah, o que eu sofri nessa conversa toda, jamais um coração sofreu um choque igual. Apesar de não saber que negócio é comigo, ainda assim poderia ser mais gentil com os estranhos, né? Enfim, tirei o que podia desse boquirroto. E já sei até onde ele chegou com seu comércio secreto. Agora vou tentar ver onde ele vai. Não deve ir muito longe, mas tremo só de pensar o que vou descobrir. Muitas vezes encontramos mais do que desejamos.